Com o projeto sempre, mas num sítio onde se possa olhar e aqui há um horizonte, aqui há um futuro, há algo estruturado e sustentável. Isso é muito fruto desta última experiência ao serviço do Northeast. If you do not challenge the corrupt, then commoners will rise. Truro lacks an MP. Sir Francis intends to put up his own candidate to challenge Falmouth's. I regret I must decline. He won. Your stubbornness will be your undoing. Is it wrong?